Fala galera do Jiu-Jitsu pelo Mundo, primeira luta do Talisson Soares no World Pro 2023. Os dois aí já fizeram o double pull, o Talisson subiu, conquistou o primeiro ponto. Muitas lutas nesse World Pro aí decidida no double pull. É uma técnica, vamos dizer aí, que precisa ser bem treinada aí porque tá decidindo muitas competições. Quem sobe primeiro aí consegue esse ponto. O Talisson, grande favorito para vencer a categoria, né? Super campeão aí, aluno dos Mendes. Mas o Shai, não sei a pronúncia do nome dele, tem tão desconhecido, mas uma guarda muito boa, muito flexível. O Talisson ali forçando, tentando a passagem de guarda, né? Vai esgrimando ali a perna, amassando bem o Shai, mas ele se emborca muito bem na posição ali. A guarda muito fechada. Uma pegada forte na calça direita do Talisson. Dominando com a lapela também. Talisson controlando bem a perna direita do inglês. Não deixa ele fechar a guarda. Base muito boa do Talisson. Talisson é um atleta muito explosivo, muito rápido. Mas essa luta aí parece ser mais estratégica. Ganhando mais o espaço, não está colocando muita correria na luta. E o inglês vai aí se defendendo bem, protegendo bem a guarda. Tá tentando ali colocar um laço no braço esquerdo do Talisson, mas o Talisson puxa bem a manga dele para fora, não tá conseguindo encaixar. Desistiu. Tá isso aí tentando ganhar o quadril agora do inglês, mas voltou para a pegada na perna. Para o árbitro para a luta. Confere ali as pegadas, manda voltar para o centro do tatame. Talisson vai vencendo por 1 a 0. É um placar muito arriscado, porque basta o inglês conseguir uma pontuação, 1 a 1, quem faz o último ponto na regra da JP vence a luta. Então, se você está ganhando por 1 a 0, não pode ficar cozinhando muito a luta, porque é capaz de perder. É uma regra que faz o atleta lutar sempre à frente. A intenção é essa, né? Buscar sempre a vitória. Mas a gente sabe também que o atleta vai se adaptando à regra, né? Talisson forçando a passagem, mas o inglês continua tentando ali a laço com o braço cruzado por cima da cabeça do Talisson, ou a perna cruzada, fazendo um frame. O Talisson agora com uma pegada muito forte na perna esquerda do inglês, não abandona essa pegada, tentando fazer ali a passagem cruzada. Chega do lado ali, cabeça a cabeça, mas o inglês consegue se emborcar, repor a guarda. E por não mais, fazer um frame ali, uma defesa. Pegada forte na lapela, o Talisson volta ali pro meio, de novo tenta mergulhar para a passagem. Mas o inglês continua fazendo a guarda. O Talisson não está conseguindo passar aquela perna direita dele. Ele vira de quatro apoios aí, volta para a guarda emborcada. O Talisson continua colocando pressão, quadril bem afastado, não está querendo entrar para dentro do inglês. Agora o inglês dá uma cruzada de lapela ali no braço, isso dá uma amarrada no braço do cara também. O Talisson insiste, ele não larga a perna esquerda do inglês. O inglês muito flexível.
emborcado, não desiste da posição dele, acredita no jogo. Tyson de novo tenta chegar do lado, perna direita não deixa o Tyson chegar. Uma guarda muito forte, surpreendendo aí. Para quem esperava uma vitória fácil do Tyson, apenas 1-0. Agora falta pouco tempo para acabar a luta, o Tyson vai mais controlando. E não deu. E tentou raspar ali com a aranha, foi para single leg, mas não deu tempo. Tyson venceu 1-0. O double pull de novo, que decidiu a luta. Como eu tinha falado na luta anterior do Khaled, double pull decidindo muitas lutas. Tyson vence 1-0. O inglês agora vai pedir para repescagem para tentar lutar pela medalha de bronze, né? E o Tyson agora vai para as quartas de final enfrentar o brasileiro Yuri Hendricks da Cícero Costa. O Yuri que é um finalizador, pega a pé de tudo que é jeito, cara muito duro. Veio batendo na trave aí nos últimos campeonatos, se não me engano, no Mundial desse ano foi em terceiro, no Mundial da IBJJF, ficou em terceiro na categoria, e vai fazer a quarta de final aí com o favorito, o Tyson Soares. O Yuri que entrou na chave principal por ter sido o primeiro do ranking na categoria, na verdade ele estava disputando o ranking geral, né, com o Leonardo Mário. No final o Leonardo conseguiu ser o campeão do circuito, levou uma bolada para casa. E próxima luta aí que eu vou mostrar pra vocês, Yuri Hendricks e Tyson Soares. Valeu, galera! Uss.